Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan, e vamos para as notícias. Galera, Fall Guys, esse jogo divertido, super animado, que você passa muita raiva e que conquistou a galera, conquistou a internet em muito pouco tempo, além dele ser de graça na PSN, né? Mas ele também não é muito caro não na Steam, mas esse jogo já ganhou agora a sua segunda temporada, já está confirmado. 8 de outubro vai sair a segunda temporada de Fall Guys. Anunciado pela conta oficial, tá? Isso aqui não é spoiler, não. E pra essa segunda temporada é o seguinte, hein? Tem um trailer e eu vou mostrar pra vocês uma nova fase, porque essa segunda temporada vai ganhar. Vou mostrar aqui no trailer, depois a gente fala da nova fase, tá? E aí, gostaram desse trailer? Gostaram dessa nova fase aí? Cara, parece ser bem sinistro, hein, cara? É aquele lance que você vai andando e tem vários buraquinhos, o rolo vai te empurrando, tem vários buraquinhos no chão, você tem que ficar escapando e escapar do rolo opressor também. Cara, achei irada. Vamos ver, essa segunda temporada promete trazer mais desesperos pra galera, porque realmente Fall Guys é um jogo que te deixa desesperado. Vamos lá, o que você achou desse vídeo aí, o que você achou dessa segunda temporada? Será que vai bombar igual a primeira? Quero ver seus comentários, deixa aqui, por favor, seu comentário que eu respondo todo mundo. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, não esquece de se inscrever aqui no canal, compartilha com a galera, não esquece também de ativar o sininho. Todo dia, 3 vídeos ou mais aqui no canal pra você. Agradeço muito sua audiência, tamo junto, até o próximo vídeo, valeu, fui!